gravar Roblox, eu estou com meu pai. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje nós viemos jogar um jogo diferente com vocês. Sim, gente. É, basicamente, esse jogo aqui, ele é muito difícil, muito perigoso e muito medonho, porque você tem que ir montando uns quadros muito loucos com monstros, criaturas diferentes. E se você errar, acontece uma coisa terrível que a gente não vai dar spoiler pra vocês. Sim, gente. Bora lá então, Sofia. Bora, mas antes, deixa o seu like, tudo bem. Bora lá então, Sofia, tentar montar esses quadrículos. Então a gente vai ter que ir nesse verdinho aqui e a gente vai no 4, né, papis? É, gente, a gente começa aqui, ó, no verde. Porque como a gente não jogou ainda, a gente não completou nenhum desafio. Daí, como a gente não completou nenhum desafio, a gente não consegue jogar nos mais difíceis. Como a gente não consegue jogar no mais difícil, a gente não consegue. Tá bom, pai! Chegamos aqui, né? Beleza, gente. Chegamos aqui, né, Sofia? Chegamos na escuridão. Poxa, menino. Ah, tá. Na escura escuridão, gente. Escuridão. Tem que esperar o tempo começar ali pra gente poder montar os quadros. Gente, eu tô muito nervosa, pelo amor de Deus. Calma, filha. Não precisa ficar. Tá vendo esse negócio aqui, Sofia? Esse raio aqui, elétricos aqui? Sim. Se você ele tiver pela área, você tem que desviar deles. Se você encostar neles, você já é Elvis. Gente, já é sério. Tá, tia, tá bom. Como é que é? Vamos lá. Ai! Se você ele tiver pela área, você tem que desviar dele. Vai já! Gente, exatamente, a gente queria só mostrar. Aham, sei. Viu, pessoal? A gente queria simplesmente só mostrar pra vocês como não fazer, entendeu? É, gente. Se vocês verem os raios azul, vocês desviam. Sim. Bora lá de novo, Sofia. Vamos, pelo amor de Deus. Não acredito, meu. Precisa mais uma pessoa. Mas dá pra ir só nós mesmo também. É verdade. Chegamos aqui, né? Novamente, de novo, outra vez, galera. Ó, agora a gente tem que tomar mais cuidado, hein? Certamente que sim. Muito mais cuidado, Sofia. Dessa vez eu não vou ser pego por esse raio de novo, viu, né, gente? Eu queria mostrar pra vocês só. Não é que a gente é ruim, nem nada disso. Gente. Uma pequena distração. É, verdade. Bora lá montar os quadros. Se você montar todos os quadros, você ganha um desenho. Isso, gente. Se você montar os quadros, você ganha os desenhos deles. Ai, gente, eu tô esquecendo de vocês aí, ó. Bora, já estamos começando, minha filha. Ó, gente, ó, esbatando devagar pra não, né? Cuidado com esse raio, gente. Acontecer aqueles negócios. Pode estar em qualquer lugar. Vai montar isso aqui, Sofia? Vai lá, quero ver se você consegue. Isso, garota. Eu tô com medo. Isso. Isso. Eu não posso errar, Jesus. Pega os que tem desenho primeiro. Isso. Aí, ó. Vai fácil. Mais um. Isso. Mais um. Isso! Boa, Sofia! Meu coração! Gente, fica acelerado, não fica? Fica, gente. Vai montar esse aqui agora? Qual? Ou já montou esse aqui? Agora é aqui nessa sala, ó. Nosso amigo vai montar ele, ó. Vai, amigo. Aê. Boa! Ele conseguiu. Vamos aqui. Se o seu amigo... Ah, tem um andar aqui em cima, Sofia. Vem. Oi? Tem um andar aqui em cima também. Pai, vai isso. Vai rapidão. Eu vou ver se tem algum aqui. Oh my God! Uhul! Consegui. Gente, quase que eu não consigo, meu. Dá um nervoso. Gente, tem mais um aqui, ó. Gente, a gente tem que montar todas as 13 pra gente conseguir passar da fase. Sim. Nossa, isso aqui vai ser difícil, hein? Pode ir ou você quer ir? Eu? Pode ser, tu. Eu vou lá, então. Ó. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Você vai me acompanhar, não? Eu vou ver se aqui tem alguns aqui, mas acho que não. Ah, você quer ver eu morrer, né? Não, pai. Ah, gente, eu vou morrer. Morri. Morreu? Morri, não vai dar tempo, não. Ai, pai. Vai, eu te ajudo. Vai, pai. Morri, eu vou morrer, gente. Voltar, gente, eu voltei. Vamos Papis. Lá, vou tentar ajudar, gente. Papis. Você tem uma chance de voltar de grátis, gente. Ai, a menina morreu, coitado. Nossa, estamos só nós dois agora? Eu acho que sim, nossa, hein? Eu tô voltando aí, Sofia. Cadê cuidado tu? Com o raio azul, viu? Raio azul. Oi, pai. Oi, vamos lá tentar finalizar esse aqui que a gente tava. Nossa, é, gente. Ah, não, mas eu não tenho mais ele. Eu acho que eu tenho ainda. Ele some? Some. Onde que era? Eu não lembro. Não, mas aqui, acho que tem um aqui, pai. Tem outro aqui? Deixa eu ir. Vamos lá, gente. Vai tentar ou eu tento? Não, eu tento. Vai lá, então. Isso. Tá. Boa. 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 Isso. Boa! Gente, a Sofia tá pro no cara no bagulho, hein, mano? Hashtag graças a Deus. Aqui tem outro, ó. Meu coração. Vamos sala por sala. Cada hora não tenta, então. Pode ser? Pra não ficar muito difícil? Oxi, aqui nessa sala não tem não, Sofia. Ok, vem cá, pai. Tô indo, ó, cada um vem no seu.
Pera aí, aqui não tem essa sala, não tem não. Aqui, ó. Faz aqui, ó. Aqui, ó, vem cá. Testa isso aí. Deixa eu ver se aqui tem. Aqui desce lá pra baixo. Vou tentar esse aqui primeiro, ó. Vamos observar primeiro e ver como é que é o desenho, gente. Aqui eu vou ter que virar uma, aqui eu vou ter que virar três. Aqui, ó, vou lá, começar, ó. Uma, um, dois, três, quatro. Ai, meu Deus. Vai. Pelo amor de Deus, eu não quero que tu morra de novo, menino. Ah, errei. Ai, por favor, por favor. Ai, gente, eu vou morrer. De novo não, pai, pelo amor de Deus. Vai. Confia em você. Isso! No último segundo! Caraca, véi! Agora falta mais, né? Tem um aqui, ó, gente, falta sete ainda, meu Deus. Eu tô desconfiando nesse vídeo. Vou montar esse aqui, Sofia, não pode demorar muito não, senão não vai dar tempo. Vai. Tem como se ajudar, não? Não sei, eu acho que sim. Não, só você pode. Ai, meu Deus. Pai, não pode ir, meu Deus do céu. Nossa, gente, tem um minuto, Sofia, bora, que eu acho que dá tempo ainda de fazer pelo menos mais um. Onde que tá esse outro? Aqui pra baixo tem uma escada, vamos lá. Vamos. Caraca, gente. Ah, tem mais um aqui embaixo, deixa eu fazer. Pode fazer, pode tentar. Tum, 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 tum. Vai lá, Sofia, eu confio que você consegue. Nossa, você é pro no bagulho, hein, Sofia. Caraca, meu. Gente. Meu Deus, eu não posso errar isso aqui. Isso. Boia! Vamos pro próximo. Bora. Gente, a Sofia é muito pro, gente. Nem eu consigo montar. Se aqui tem outro, Sofia, vou tentar. Pode? Ah, pode. Ai, meu Deus, vamos lá. Pior que isso aqui vai ser difícil, hein? Rapidão. Eu não sei qual a posição certa, não, Sofia. Esse aqui já era, eu vou morrer. Ah, eu vou morrer, gente, eu não sei. Você não sabe qual que é a posição. Ai, vai. Não morre, não. Para. Eu tô tentando, Sofia. Pelo amor de Deus. Só não morre, pelo amor de Deus, vai. Isso, calma, gente. Morri, já era. Ai, não. Pô, e agora? Como que eu vou sair daqui? Ai, já era. Esse tempo tá acabando, Sofia. Já era. Só espera. Ai. Nossa, gente, é muito difícil. Ai, gente. Voltar ao lobby. É, gente. Galera. Nossa! Gente, não sei. Respira fundo e bora de novo. Tentar finalizar essa fase pelo menos, gente. Será que a gente conseguiu ganhar algum quadro já? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Acho que os que a gente monta a gente consegue usar. Ah, eu não consigo. Não tá abrindo. É só lá que abre. Ah, só lá dentro? É, ué. Bora lá, no de dois ou no de... Não, vamos de quatro. Vamos lá, gente. Vamos então. Lá. Se alguém vier, vem. Se alguém vier, vem. Quer Nossa, vir, olha vem. Que cara bonito. Que? Oi? Nada? Ah, meu Deus do céu! Cartolinha da hora, né? Parece um cara de não, longo. Então. Nossa, é verdade. É estiloser. Nossa, muito... Ai, isso, não. Mais um companheiro, gente. Ai, Josh. Jumbo Josh. Não. Jumbo Josh. Não. Legal, vamos lá. Vou selecionar um quadro aqui, né, gente? Ai, vamos lá, né? Selecionar um. Desbloqueei. Ixi, não desbloqueei. Acho que tem que comprar... Falei da... Oh, pai! Tem o do... Tem vários, velho. Tem o do Sonic. Nossa, Sofia, tem o Bob Esponja malvado. Tem uns épicos lendários. Caraca, velho, muita coisa que tem. Bora lá. Tá. Começou. Bora! Os incomuns aqui. Tem um Pikachu! A gente vai ter que ir lá nos que a gente não foi ainda, Sofia. Cuidado. Ah, tá. Apareceu de novo aqui, ó. Ok. A mãe já tá fazendo. Bora pro próximo. Vou pro próximo. Aqui já tem uma... Ah, já tem uma pessoa fazendo aqui também. Já tô correndo lá pro fundo, viu? Caraca. Pra ver se consigo montar. Tá, eu monto rapidinho. Deixa eu ver se tem um aqui. Eu tô olhando pra ver... Alguém morreu? Não sei. Eu acho que não. Beleza, esse era fácil. Ai, meu Deus, calma aí, tem um estrelinho ali. Tá, beleza. Cuidado, viu? Ah, tá, você tá aqui, beleza. Você vai fazer isso aí? Vou. Vai, Sofia, você consegue. Isso. Ai, meu Deus. Eu não quero morrer, isso. Jesus. Eu quero isso. Morrer. Isso. Uhul! Pro demais, Sofia! Boa! Cuidado que tem um raio aqui, não que você atravessar a porta. Sério? Deixa eu ver. Sério. Cadê? Ah, espertinho. Tá, volta. Ah, achei mais um. É bem difícil. Meu Deus, não posso errar. Beleza, fiz mais um. Acho que a gente vai conseguir essa, hein, Sofia? Você foi pra onde? Ah, tá, beleza, boa. Vamos ver se aqui tem. Opa! Aqui tem um, vou fazer ele. Mas esse aqui é difícil, velho. Deixa eu concentrar esse aqui, ó. Ai, sim! Meu Deus, velho, pera aí. Meu pai, deixa que eu faço. Não, pode deixar que eu faço, eu vou me arriscar. Ai, o menino morreu! Que tristeza. Não acredito que nosso amigo morreu. O Jugo Josh morreu. Oh my God, Sofia. O Jugo Josh morreu.
fase que eu não consigo, velho. Boa, mas foi boa. Foi mais, mas não foi tão difícil. Bora lá. Vamos. Acho que a gente tem aqui embaixo aqui também. Acho que agora cada um tem que fazer o seu. Pode, né? Fazer, pode fazer que eu faço aqui, gente. Vamos tentar fazer o desafio em dupla agora, gente. Sem ser em dupla, né? E em dupla sim, né? Tipo assim, nós temos que nos ajudar, porque senão não vai dar tempo, né? É, então, gente, tipo assim, cada um vai fazer um. Parado, né? É. Meu Deus. Eu acho que eu vou morrer, já era. Vai não, Sofia. Confia que você vai conseguir. Vai dar tempo, vai dar tempo. Meu Deus do céu. Vai com calma. Tô errando. Ah, respira. Isso. Isso. Já era pra mim. Ai, um segundo! Ai, volta, Sofia, volta. Você tem um revive. Maravilha. Ai, mas já era. A gente vai morrer. Não vai não, vai dar tempo, Sofia. Falta só mais, mais três, mais quatro. Vai dar tempo. Quatro? Se eu fizer mais um, você fizer mais um, o menino fizer mais um, nós conseguimos. Ai, mas que eu bato no raio. Por quê? Tem um raio aí? Tinha um raio ali. Ai, meu Deus. Toma cuidado. Meu Deus, o menino daqui ele já fez. Caraca, velho. Vamos lá, tem que achar os outros. Meu Deus, mano. Tô fazendo mais um aqui. Aqui já foi feito. Ai, meu Deus. Pra aqui embaixo, onde tem outro, tem um raio, velho. Isso, consegui, consegui. Boa, Sofia, consegui. Só mais três, só mais três. Nossa, quase que o raio me pega. Gente, corre! Eu vou conseguir, Sofia, vou conseguir. Eu vou fazer mais um aqui, pelo menos. Gente, a gente tem que correr. Tô procurando mais um de alguns aqui. Isso, já era. Vai, já era. Mais um? Ai, velho, faltava só mais um, menino. Ai. Faz o seu. Menino, não! Gente! Gente, só faltava só um. Por um! Se nosso amigo tivesse conseguido achar o último, a gente tinha conseguido, Sofia. Sim, gente. Bora pra próxima. Bora. Agora a gente vai conseguir fechar isso. Ai, agora a gente já sabe onde tá as coisas, né? Ah, meu Deus, velho. Ó, nossa. Vamos fazer o seguinte. A gente vai pegar quatro pessoas, que é mais fácil, porque a gente termina mais rápido. Exatamente. Então, vamos esperar o povo chegar aqui, né? Agora chega, vem cá. Vem com nós, vem com nós. Gente, vem, vem, gente. Isso. Vamos vem mais um, junto. Vem mais um, isso, aí, menino. Aí, isso, pronto. Chega. Agora nós consegue, gente. Quer dizer, às vezes não. Ah, aquele garotinho era tão bom. Bora pra próxima. Bora. Bora lá, gente. Vai começar. Bora. Um, dois, três e valendo. Bora. Vai, pé vai, na vai. Tábua, Rafarelos. Quem? Gente, bora, bora, bora. Eu já vou conseguir, eu já vou fazendo isso aqui. Cuidado com o raio atravessando a porta. Travessa? Tá bem na porta o raio. Sério? Sim. Ah, o menino vai morrer. Travessa devagar. Eu vou morrer, já era. Falou. Morre não, Sofia, pelo amor de Deus. Eu vou morrer, pai, já com era. Com esse fácil, não. Morri! Sério? Volta. Tô voltando, tô voltando, tô voltando. Ah, você voltou de graça. Beleza. Eu peguei o mais difícil. Tenta pegar uns mais fáceis pra outro não morrer rápido. Nossa, o negócio tá bem na porta aqui, né? O treco. Que isso? Ah, achei mais um aqui, ó. Eu nem percebi. Acho que esse aqui é bom. Esse aqui acho que é fácil pra mim fazer. Quando você passar um errado, você aperta três vezes. Se você passar um, às vezes a gente passa, não passa? Passa. Mas você pode apertar três vezes rapidão que ele vai também. E alguém morreu. Ai, meu Deus. Sempre olha que tem um negócio aqui. Sempre olha pra ver. Tem um aqui. Tá legal. Vamos lá, né? Fazer o quê? Eu sei que é um pouco... Nossa, no último segundo eu consegui. Beleza. Eu acho que essa vai dar, hein, Sofia? Deixa eu ver... Se ninguém morrer, né? É, se ninguém morrer... Já era. Meu Deus do céu! Quase que eu passo no negócio. Ai, como que é o negócio? No último segundo, cara. No último. Beleza. E já completamos. Caraca, pai! Quatro? Beleza, nosso amigo também conseguiu. Nossa senhora! Aqui já fizemos todos aqui embaixo, viu? Meu não Deus! Não precisa nem descer as escadas. Céu. Hã? Não precisa descer as escadas, que nós fizemos todos aqui embaixo já. Já? Gente, essa eu acho que vai dar bom, hein? Nós vamos com. Nossa, o choque elétrico tá no meio do corredor. Ah, eu sei. Mas esse aqui vai ser difícil, hein? Vamos lá. Cadê essas? Aí eu encontrei um garotinho aqui. Encontrei uma sala bem diferente aqui. Ai, pai. Pai, se a gente sair daqui dessa casa, será que tem lá fora também? Deixa eu passar pros cantinhos, né? Pra não levar um choque. Vou morrer.
Você morreu, pai? Volta, morri, volta. Vou voltar rápido. Voltei. Tá bom. Ai, voltei lá fora, véi. Não vai dar tempo. Você voltou eu lá morri. Ai, meu Deus, pai. Choque elétrico tá lá fora. Vamos lá, gente. Eu vou conseguir. Vai dar tempo. Vou pegar mais um. Corre antes que eu chegue. Temos um minuto ainda. Vai dar tempo. Tudo bem. Ai, nosso amigo fez mais um, acho. Morreu, sei Obrigada, lá. Obrigada, cara. Tá, eu tô procurando mais um. Alguns aqui. Meu Deus. Aqui embaixo não tem, não. Pode ir. Tem, não. Beleza, aqui também. Tem alguns que aparecem e a gente nem vê. Exatamente, esse que é o problema. Aqui a gente vai voltar pra lá. Meu Deus, velho. Aqui cadê? Não tem nenhum. A gente não tem nenhum também. Ai, gente, cadê o outro que eu tava fazendo, meu? Eu não sei. Ai, será que é aqui? Achei um! Pai! Faz ele! Ai, pai, não sei se. Ai, já tá quebrado, não pode! Ai, meu Deus, gente! Não vai dar tempo! Oh my god! Meu Deus, o quê? Eu vi um aqui que é bem diferente. Tenta fazer. Eu tô tentando achar outros aqui. Meu Deus, pai, se eu morrer já era, viu? Eu sei. Ah, tá, tem um aqui, achei. Achou? Vou tentar ele, né, gente? Ixi, tá quebrado esse, não dá pra fazer. Meu Deus, velho. Ah, se alguém errar, a gente perde a chance de fazer ele? Ah, sim, a gente perde. Nossa, gente, eu não sabia. Nossa, eu também não sabia não, ué. Nossa, então foi o garotinho. Ah, já era, gente. Não, eu sou muito jovem pra morrer. Se a gente encontrar mais um, a gente ganha. Ah, não! Gente, perdemos. Você morreu pelo negócio. Pelo tempo, né, meu? Morreu pelo tempo. Vem cá. Gente. Nossa, menina. Da hora, né? Essa menina aqui é muito pro. Ela é pro. Vem. Deixa eu ver, peraí. Vem cá. Tá no level 10, cara. Gente, tem que jogar muito pra ficar pro isso aqui. Pessoal de casa, como vocês viram, não é fácil esse jogo e você fica na tensão de montar um negócio rapidão. E se vocês gostaram desse vídeo, desse jogo, já deixa seu like, se inscreve no canal. A gente pode trazer aqui as dificuldades mais difíceis depois da gente treinar um pouquinho, né? Porque a gente tá pior de péssimo. Isso, fita com sono, gente. Bora. As cancanas que eu sei. E tchau, tchau pra vocês. Um beijo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Nossa, gente. Foi triste. Eu queria ter completado pelo menos com a galera, meu. Gente, pra mim tá de boa. Porque eu completo tudo rápido. Completei vários rapidão também. Mas é difícil, né? Sim. É um bom jogo pra galera. Só pra jogar com o pessoal também. Tchau, gente. Isso é verdade. Tchau. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind. Down and read it out, hoping it would save me.